Como vocês podem ouvir aí, o cubo está roncando, então nós abrimos o cubo, verificamos que a graxa está contaminada e construímos uma ferramenta para abrir o Free Hub com essa placa de aço inoxidável. Usamos o corte e uma fresa para construir a ferramenta justa para não estragar o Free Hub. O Free Hub tem uma rosca invertida, então na hora de abrir a gente usou a morsa para usar a própria roda agora para abrir o Free Hub. Tá aí a ferramenta já pronta. Dentro também estava bem contaminada a graxa, a gente limpou tudo, todas as esferas, e é isso aí. Bike Lab 77.